Qual é, gurizada? Rayara aqui, beleza? E bom, é Halloween e muitos de vocês pediram pra mim jogar um jogo chamado Slender. Então, pra aqueles que não conhecem, Slender é um jogo de terror que é baseado na história de um tal de Slenderman. Esse Slenderman seria um cara sem vida, pálido, num terno e gravata que persegue as pessoas até elas enlouquecerem ou desaparecerem. O que pra mim, só por si só, já faz o jogo medíocre, pobre, em relação à história, porque um cara sem vida, pálido, um terno e gravata que persegue as pessoas... Ora, por favor, quem nunca viu um evangélico ou testemunho de Jeová antes, né? Ah, aparentemente ele também tem tentáculos, o que também não é nenhuma surpresa, pois eu tenho certeza que tu também já viu isso aí nos teus hentais, certo? Mas chega de bababá e vamos ao jogo. Presents... Slender. Ok, então começa o jogo, aparece na tela, colete as 8 páginas, e é isso, eu tô com uma lanterna no meio de uma floresta, e é escuro pra caralho. Primeira coisa, é escuro pra caralho, certo? Não tem opções, não tem ESC, se eu aperto ESC o jogo quebra, que maravilha. Vou esperar essa porra da load agora. Ok. Até que enfim. Oh, aleluia. Tá, como eu tava dizendo, é escuro pra caralho. Tipo, é pra esconder esses gráficos de merda. Olha essa textura. É a movimentação, tá? WASD, tá? Corre com Shift. Ok, tá, ótimo. Bom, primeiro lugar. Por onde eu entrei? Por que eu tô aqui? Quem sou eu? Com o enredo, com a narrativa, como que eu posso me identificar? Como é que eu seleciono as armas? Cadê as armas? E eu não tenho armas. E por que que eu corro nessa velocidade? Aliás, por que que eu ando nessa velocidade? Por acaso eu sou um deficiente? Aí tá, se eu corro muito eu fico cansado. Uhum. Tá, então além disso eu devo ser um fumante. Eu joguei 2 minutos do jogo e já tô entediado. Tipo, aquelas caixas ali. Aquilo ali é um glitch? Ou o quê? Olha, os engenheiros dessa cidade realmente devem... Os arquitetos também. Uma obra muito pictoresca, assim. Tipo, uma cruz no meio do nada. Ótimo. No. Tipo, com que escreveram isso aqui? Limparam a bunda antes nesse papel? Imundice disso aqui? Tipo, qual é a minha motivação? Qual é o meu envolvimento? Qual é o meu personagem? Qual é o meu enredo? Por que que eu tô numa merda numa floresta de noite andando com uma lanterna procurando folha de papel? Onde aparentemente limparam uma bunda, sei lá. Com uns desenhos que minha irmã no jardim de infância faria melhor. Ah, falando em arquitetura e... Né? Olha que maravilha. Um túnel de esgoto no meio do nada. Olha, impressionante. Ah, tem alguma coisa ali no fundo. Ah, é um caminhão. Ótimo. Mais uma folha. É, não, ó. Can't run. Não pode correr. É, eu já notei porque fica... Ótimo, não posso correr, então pegar o caminhão. Como é que... Entra no caminhão. Entra... Essa porra da zoom, é isso? Entra no caminhão. Entra no caminhão. Ótimo, então eu não posso entrar no caminhão e não posso correr. Aparentemente, além de ser um deficiente, eu sou uma mulher. E essa coisa, olha só, esse é o cara. Aí toda vez que eu quero chegar perto dele e matar ele, essa porra... Essa merda é mal programada. Tipo, pior jogo de todos os tempos. Eu faço objetivo em 3 minutos e dá essa estática na tela e o jogo quebra. Tipo, que má programação dos infernos é essa? Como é que esse jogo faz sucesso? Não tem, tipo, nem tela de crédito ou coisa parecida? Pior jogo ever.